Bem-vindo ao show do R. Eu sou o R e hoje eu estou revivendo aqui uma pequena nostalgia, na verdade uma grande nostalgia, na verdade uma imensa nostalgia, na verdade uma algo que digamos 6 anos de pura saudades. É, por quê? Porque 6 anos atrás eu trouxe o meu primeiro vídeo de Minecraft para este canal. Exatamente, o show do E. E cara, tá meio bugado aqui, galera. Então não liga muito não, tá? Tem umas portinhas, né? Meio triste aqui, né? Enfim, tá tenso. Pois bem, eu me lembro que eu sempre usava essa cachoeira aqui pra fazer a introdução do canal e tal, algo parecido assim, né? Eu fazia algo desse tipo aqui, saía voando, entrando aqui com tudo. Aí depois eu saía pra cá. Aí eu ia direto voando pra aquele letrão aqui do show do R. Nem tinha o Machinima aqui em cima no meu primeiro vídeo, porque eu nem era do Machinima. Aqui tinha o pilar das metas, eu tava cheio de meta aqui. Eu tava cheio de meta e aí eu não sei o que aconteceu, cara. Tipo, teve um incêndio aqui, apagou tudo, sabe? Eu consegui 10 mil vir em qualquer vídeo do canal. Enfim, apagou as placas aqui, teve um incêndio aqui, o Bull botou fogo em tudo. Por quê? Porque tava fazendo essas tochas maneiras aqui, né? Gênio. Ai, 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 isso que dá, ó. Queimou até aqui, ó. O fogo chegou até aqui. Então, eu tô mostrando pra vocês o mundo do jeito que ele tá agora mesmo, sem muita alteração nem nada, entendeu? Eu nem consertei o mundo. Eu nem consertei o mundo pra mostrar pra vocês, porque teve uns desastres aí. Aquela ilha que eu customizei, né? Eu transformei ela daquele jeito ali. É uma ilha original, ela é montada daquele jeito, só que eu transformei ela, misturei ela. Tentei fazer uma ilha do Nether e tal, ficou um negócio bem interessante, ó, como vocês podem ver. Vocês podem até achar que realmente é um bioma novo, né? Um bioma único que tinha numa versão antiga do Minecraft, mas não. Na realidade, eu construí isso tudo mesmo, deu um trabalhão, né? Inclusive, aqui nevava, galera, e lá em cima, ó, tá cheio de vidro, ó. Tá cheio de vidro no formato certinho da ilha, tá? Então, eu deixei um monte de vidro ali no cima pra não ficar nevando aqui na ilha, né? Porque eu queria que isso aqui fosse vermelho e bonitinho, que do jeitinho que tá agora, senão eu ficava cheio de neve em cima e ficava um desastre, velho. Ficava triste. Ó, ficava nem isso aqui, ó. Tava cheio de neve aqui, ó. Porque, né, eu não tirei. Mas provavelmente se eu tirar, não vai ter mais neve aqui. Essa aqui é a casa do Leon do Coisa de Nerd, a primeira casa dele, tá? Essa aqui é a primeira casa mesmo. Nossa, eu lembro que eu assisti os vídeos do Leon e tal. Inclusive, não sei, mas eu tô ouvindo um barulho de porco aqui, tá? Eu devo estar imaginando coisas, não sei como é que é. Ah, não, tem um porco mesmo. Oi, senhor porco. Eu vou chamar você de Ruben. Tchau, Ruben. Essa aqui é a casa cinza. Essa casa foi inspirada na casa do Fable, se eu não me engano. Por causa que tinha a história de uma casa cinza, de uma mulher que é muito gata e tal, só que ela é muito cruel, ela é muito rancinza, algo assim. Nossa, nem lembro mais porque eu criei essa casa agora. Isso aqui era um teste de porta com senha, que eu me lembro, que eu tinha feito uma porta com senha aqui, você precisa desse painel aqui. Aí eu acho que a senha era essa daqui, ó. Não, eu errei a senha. Eu errei a senha mesmo. Eu não lembro qual que é a senha, galera. Tanto que a porta não abriu. Tudo bem, não tem problema. Eu não queria saber a senha mesmo. Isso aqui é um palcozinho que eu ia usar pra fazer, sei lá, uma abertura do show do R e tal. Tem até um Rzinho prateado ali de fundo. Eu nunca usei isso daqui. Nossa, tanta coisa que eu não usei, cara. Isso aqui é uma escada rolante que vai pro céu, ia ter um castelo lá em cima. Eu tava com uns projetos muito loucos, queria fazer um castelo voador e tal. Só que aí o que eu fiz? Eu fiz esse corredor aqui e acabou o castelo. Acabou o sonho. O sonho acaba rápido, galera. Quando tem que fazer trabalho duro, acaba rápido. Sozinho neste mundo não é fácil, cara. Não é fácil. Nossa, gente, tô revivendo aqui minha nostalgia aqui. Isso aqui, se não me engano, é a casa da meditação. Nossa, a porta zoou aqui de novo. Aqui a gente tem esses tatames aqui, um negócio mó feio, velho. Tem tijolo do Nether, como assim, tá ligado? Nossa, que horror. Meu Deus, não tinha muitos blocos não, galera, tá? Esses bloquinhos que eu coloquei que são novos recentemente, porque eu mexi na... Acho que quando lançou os tijolos do Nether eu comecei a mexer, né? Também tinha madeira nova e tal, tinha cor de madeira nova e tal, eu comecei a mexer nisso tudo, ó. Comecei a mexer, só que só naquela época mesmo que lançou as madeiras novas e tal. Nossa, faz tempo, hein, cara? Faz muito tempo.
Aqui tem uma florestinha que eu criei pra ter uma florestinha aqui mesmo. Essa floresta não é bioma original, eu criei essa floresta aqui. Só porque na época esse mundo era tão antigo que não tinha bioma de floresta. E eu queria ter um bioma de floresta aqui do lado, então eu fiz uma florestinha aqui do lado e tá aqui. Essa é a florestinha. Eu vou deixar o maior segredo deste mundo pro final, tá? Aqui tem um easter egg, inclusive vocês vão ver melhor mais pra frente. Isso aqui também é um segredo. Na verdade é o mesmo segredo. Vocês vão... Porcaria, eu tô revelando muita coisa, né? Eu não tô tomando jeito. Tá legal? Vamos lá. Esse aqui é o farol. Eu lembro que eu fiz ele e tal. Um negócio só pra poder dar uma olhada aqui em volta. Um negócio mó feio, velho. Olha. Nossa, esquisito. Nunca entendi o que eu fiz aqui, tá ligado? Eu nunca entendi. Aqui tem uma torre só. Que eu não sei... Ah, eu me lembrei porque tinha essa torre. Essa torre era um tipo de armazém gigante. É um armazém com vários andares. Tá cheio de baú aqui dentro, ó. Como vocês podem ver. Eu tô querendo entender porque o meu personagem tá pulando sozinho, ó. Por que diabos você tá pulando sozinho? Gente, eu acho que eu tô... Eu acho que eu tô com algum controle aqui. Ó, auto jump. Porcaria, tá explicado então porque tá pulando sozinho. Parece retardado, velho. Nunca vi, parece que nunca entrou no Minecraft, né? Ó, tem várias coisas aqui, trilhos com sensor. Mas eu usei cheat pra encher esses baús mesmo, tá, galera? Isso aqui é tudo cheatado, não foi pego originalmente. Honestamente, se é que eu posso dizer assim. Tem isso aqui também, que era a biblioteca, se não me engano. Sabe que é a biblioteca? É a biblioteca mesmo. Porcaria de porta, tudo bugado. Isso aqui tá certo, não sei porquê. Olha só. Aqui é a biblioteca, que bonitinho, tem o livro de encantamento aqui. É um negócio muito escroto, né, cara? Nossa, minha criatividade era fraca naquela época, meu Deus do céu. Pra você ter uma ideia, tinha uma plantação de verruga aqui, do Nether, aqui no, na torre do farol. Por quê, mano? Negócio estranho. Eu tinha uma imaginação tão fértil, né? Meu Deus. Aí tem aqui os tobogãs, né? Os barcos estão no baú aqui. E aqui, ó, escorregador fraco, escorregador moderado e escorregador forte. E basicamente era assim o negócio, ó. O forte realmente era hardcore, era uma decidona. Esse aqui era o mais legal, porque era o mais longo, você não tinha que se preocupar tanto. Esse aqui é mais ou menos e tal, tal, tal. Esse aqui sempre quebrava o barco no final. Eu tentava sempre fazer de um jeito que o barco não quebrava, mas não dava, velho. O barco sempre quebrava no final. Na época, tá? Antigamente, porque tinha esse lance de quebrar o barco com a queda e tal. Pois bem, essa aqui é uma casa voadora que eu fiz, que era um exemplo de como seria as construções voadoras do castelo voador e tal. Ia ser umas ilhazinhas assim, ia ter uns negócios muito loucos, velho. Ia ter uns negócios muito loucos e é muito mal iluminado, como vocês podem ver, ó. Estaria cheio de mob aqui se não tivesse no Peaceful, né? E claro, graminha do cogumelo, porque é um negócio bem único mesmo. E essa aqui é a minha casa, eu não sei porque eu tinha colocado trilha aqui, coisa estúpida. Tinha um segundo andar também, mas eu não vejo escada pra subir. E também não vou conseguir subir, pelo visto. Provavelmente não tem muita coisa aqui em cima, não. Ah, aqui, ó. Porcaria. Não tinha muita coisa mesmo. Só tinha mais trilhos. Meu Deus do céu. Nostalgia, galera. Nostalgia. Relembrando os velhos tempos, né? Pois bem, quando eu comecei a fazer meu primeiro vídeo de Minecraft, galera, eu tava fazendo só vlog. Mas aí eu vi o Leon, do Coisa de Nerd, que ele era vlogueiro. Ele começou a fazer vídeo de Minecraft. Eu falei, pô, um vlogueiro fazendo vídeo de Minecraft, vou fazer vídeo de Minecraft também. Que garoto ingênuo, né? Aí eu comecei. Garagem de barcos quebrada, aguarde, mas aqui não retire mais. Exatamente, isso aqui era uma garagem de barcos antigamente. Nunca funcionou, tá? Porque eu achava que funcionava. Tinha um esquema que você mandava os barcos aqui, zinho em linha, assim, bonitinho, entendeu? Aí quando eles chegavam aqui, eles pulavam, cara, literalmente, eles pulavam pra fora. Então você apertava uma alavanca aqui, ó. Agora, essa aqui é a garagem de barco funcional, tá? Era pra ser funcional, o barco não saiu. Obrigado, barco, você é muito ignorante, tá? Eu te odeio. Eu fucking te odeio, tá? Seu lixo. Bom, aperte aqui pra pegar um barco quebrado, entendeu? Ia funcionar aqui, entendeu? E abrir aqui... Aí o que ia acontecer? Eita, eu peguei um ovo. As portas iam abrir aqui, entendeu? Aí os barcos iam começar a andar. Isso seria um botão, tá, galera? Isso aqui. Isso aqui era pra ser um botão. Que aí desligava e ligava. Vou jogar esse ovo fora aqui. Aí eu esqueci que eu tô no criativo, aí fica infinito. Aqui tem uma passagem secreta que serviria pra... Eu não sei porquê, mas eu tinha uma ideia maluca aqui. Não importa a sua curiosidade, não puxe. Pois bem, eu queria fazer uma caverna só de redstone. Gente, não pergunte, tá? Não pergunte mesmo. Mas é porque eu gostava da ideia de você poder andar e ficar iluminando o lugar. Entendeu?
Era um negócio bem louco. Olha o que eu fiz aqui, ó. Não, moleque retardado. Fiz uma caverna inteira de redstone. Pra quê, né? Pra quê? Não tem porquê. Ele apenas fez. E foi fazendo, foi fazendo, foi fazendo. E foi fazendo. Claro que essa caverna não é todo de redstone, tá? Ela é uma hora. Eu me canso, eu fico cansado de fazer redstone. Aí ela vira de meu Deus, eu não tô entendendo mais nada. Agora virou... Como é que é? Qual que é o nome dessa pedra, cara? Gente, eu esqueci o nome da pedra. Eu esqueci o nome da pedra azul. Qual que é o nome da pedra? Meu Deus do céu. Mano, eu esqueci qual que é o nome da pedra azul. Do minério azul. E eu tô perdido. Maravilha. Ah, não. É aqui. Eu lembro porque... Não, poxa, irá morrer. É o seu último aviso. Porque eu justamente ficaria preso aqui dentro, tá? Não tinha como voltar depois. E aqui... O que que tem aqui? Caramba, cara. Há quanto tempo que eu tô explorando esse mundo? Já tem uns 10 minutos já que eu tô explorando o mundo, tá? E tem muita coisa pra ver ainda, galera. Eu não sei o que tem aqui. Acho que isso aqui é só uma mina, né? Tem uma placa aqui. Vamos dar uma olhada. Lava aqui. Era uma mina. Quem diria, ó. Tá cheio de lava mesmo. Bom, é uma mina, então vamos dar o fora daqui. Se bem que tem mais coisa aqui pra baixo. É uma mina mesmo, galera. Isso aqui tudo eu usei pra minerar mesmo. Acho que na época quando eu tava jogando sério, se eu posso dizer assim. Porque pra quem não sabe, galera, no meu primeiro vídeo, o meu spawn era do lado da cachoeirinha aqui, tá? Essa cachoeirinha aqui, que é uma porta, tá? O meu spawn era nessa partezinha aqui, tinha uma montanhazinha de grama e tal. Eu nasci aqui direto, tinha um skate aqui desse lado aqui que ficava me flechando, cara. Me lembro no meu primeiro vídeo, meu Deus, que terror, velho. E tocava a música do Star Wolf, não sei porquê. Meu Deus, eu tenho lembranças até hoje disso. Isso aqui é um observatório, não sei porque eu fiz outro do lado de um puta farol, tá? Não pergunte, please. Tá? Burrice, burrice. Eu gostava de pontes, então eu fiz essa. Ponte, ponte. Nostalgias das pontes. Não sei porque teve mu aqui. Pois não, vejamos. Isso daqui era... Não sei por que eu montei isso aqui, cara. Isso aqui é só decoração, tá, galera? É só decoração, é só frufru, frufru. Eu nunca entendi por que eu montei isso aqui. Eu achava legal e queria montar isso desse jeito e montei. Aí virou uma escadaria pra... Eu não entendi isso. Eu achava que isso aqui era uma entrada aqui. Que poderia ser... Meu, esquisito, velho. Esquisito, esquisito, tá? Beleza. Agora eu acho que eu vou mostrar o evento final. Não, final não. O final... Não, eu vou deixar o final pro final mesmo. Vamos pro Nether agora. Que eu quero mostrar pra vocês... A prisão do inferno. Sim, galera, tem uma prisão do inferno. Só tem um gluzinho ali. E aqui tem a prisão do inferno, tá? Aqui tinha uma historinha aqui. Uma historinha que eu inventei aqui sobre a prisão do inferno, né? Que eu entrei no inferno no 1º de abril e alguém apagou, né? Maravilha, vamos ligar isso aqui, pelo amor de Deus. Beleza? E aqui estamos nós. Bom, gente, eu tinha feito um vídeo de explorando o inferno pra procurar outro portal, mas não existia outro portal, né? Só existia o portal que você havia criado. Então eu ficava perambulando por aí, procurando outro portal. Aí chegou uma hora que um guest atirou no portal e eu não podia mais voltar pra casa, porque eu não tinha flint, então eu acabei morrendo. Aí como eu acabei morrendo, eu inventei que eu fui preso aqui nesta gericonça que eu construí, que é a prisão do inferno, que por alguma razão ela é cheia de ferro e lava. Isso é ferro, claro que tem lava, né? Ferro e ouro, desculpa. E o ouro, obviamente tem, mas o ferro não. O ferro não faz sentido, cara. Não faz sentido. A entrada, se eu não me engano, é por aqui. Eu não lembro como é que se entra aqui na prisão, por fora. Então eu vou fazer um buraco aqui, galera. Não liga não, eu vou fazer um buraco aqui. Onde que era a minha cela? Agora pra lembrar onde era a minha cela, meu Deus do céu, cara. Nossa, esse treco é gigante, velho. Vamos pegar aqui, por aqui. Eu lembro que é por aqui, eu acho. É, mais ou menos por aqui. Aí vira esquerda. É aqui. É aqui, lembrei. Minha cela era essa daqui, tá? Inclusive, pode até estar quebrada aqui. Eu inventei que tinha uma lâmpada aqui e você podia ligar, puxar a alavanca pra abrir a porta. Não sei por que eu... Tipo, que maneira estúpida de sair da cela, tá ligado? Que maneira estúpida de sair da cela. Mas, enfim, era isso, velho. Eu podia, sei lá... Ter feito um baú aqui em cima com uma alavanca e botar aqui, tá ligado? Fingir que é uma chave, mas não. O burro tinha que colocar uma alavanca lá em cima. Tipo uma saída de emergência e tal. Enfim, tava cheio de pigma aqui, tá?
Tava cheio de pigma meu e não tinha como spawnar os pigmas spawnavam sozinhos. Aqui tem um negocinho de trem que você pode ficar ativando. Legal, né? É, eu não vou mostrar todo o mundo da prisão, porque o treco é grande, velho. É muito grande, velho. É muito grande mesmo. Eu realmente tentei criar uma prisão aqui. Só que o negócio é muito estranho, tá? É sério. Olha isso, velho. Fica estranho. Por que que eu fiz isso aqui, ó? Por quê? Não tem sentido isso aqui, ó. Ó, não tem sentido. Ó. Aí acaba, aqui em cima eu tipo, fiquei de saco cheio pra construir. Enfim, aqui tem uma armadilha, tá? Eu vou tentar entrar aqui pra não estragar o circuito da armadilha. Qual que era o nome mesmo? É assim, tá escrito em russo isso aqui, se não me engano. Ou será que é alemão? Enfim, tá dizendo que isso aqui é uma armadilha, não puxa essa alavanca, senão vai explodir essa plataforma. Será que eu puxo? Para lembrar uns velhos tempos, vai! Por que se criou isso aqui? Qual que era o sentido disso? Então, o sentido disso, galera, era mais ou menos o seguinte. Era pra mim ter criado um jogo no YouTube em que você poderia fazer escolhas. Aí teria aqui a escolha de você poder puxar a alavanca ou não. Aí aconteceria isso. A pessoa ia ficar parada aqui no vídeo e iria morrer caindo, né, na lava. Muito bem. O que mais tem? Se eu não me engano, tem um acesso de trem por aqui em algum lugar que era... que fazia parte do vídeo da prisão. Aqui não tem nada. Meu Deus, eu entrei num beco sem saída, gênio. Às vezes eu criava uns becos sem saída mesmo, galera. É um negócio bem louco aqui. Eu construía só pra ter uns lugares mesmo, pra você olhar assim. Pô, dá pra ir por ali, dá pra ir por aqui, entendeu? Pros inscritos explorar mesmo. Dá pra ir pra lá também, mas não dá em nada. E dá pra ir pra cá também. Eu não vou pegar trem, galera, porque... como posso dizer? Eu vou sair por aqui. Pra mostrar mais ou menos o sistema de trem aqui, tá? Porque, sério, mostrar do lado de dentro não é muito legal, não. Vamos passar por cima aqui. Como vocês podem ver, o trem vai por ali, vai pra cá e tal. É um negócio muito louco. É uma montanha-russa, isso aqui tudo, tá? É uma montanha-russa no inferno, literalmente, tá? É uma montanha-russa no inferno, eu vou seguindo aqui e tal. Aí ali é o final. Ali tem uma estação de trem, vou mostrar pra vocês. Que eu acho que eu até chego aqui. Aí eu vou pra cá, e aqui tá cheio de armadilha, tá? Armadilha pros prisioneiros que tentam fugir do inferno e tal, que no caso sou eu, ó, tá vendo aqui, ó? Aqui teria essas armadilhas, aí eu tento sair, eu tento fugir, eu fico com medo e tal, eu fico prestando atenção na armadilha e tal. Aí eu subo até aqui, e de novo me encontro com essa trifurcação aqui que eu tinha subido ali, eu fui pra cá desta vez, entendeu? Aí eu fui pra cá e tal, me lembro disso tudo. Aí eu encontrei essa passagem meio estreita aqui, um negócio tenso, tá ligado? Um negócio tenso, que não fazia muito sentido aqui. Aí tinha uma estaçãozinha de trem aqui que levava até uma plataforma. Vou mostrar pra vocês essa plataforma. Só que é só pra encher linguiça mesmo, não é pra ter como você vir daqui, tá? Isso então tava ali só pra encher linguiça mesmo. E vamos lá. Esse caminho aqui foi importante no final do vídeo, tá? Tocar uma música frenética e tal. Pra tentar escapar do inferno, né? Então, o que acontecia? Aqui tinha um portal ligado, obviamente. E o que acontecia? Meu personagem vinha aqui, ó. Tá meio escuro aqui, eu espero que vocês estejam enxergando, tá? Porque... eu ia pegar uma tocha? Cadê a tocha aqui? Pronto. Pra iluminar um pouco aqui dentro, pra vocês poderem ver. Beleza. Então tá aí. O trem vinha daqui, tá? Essa parede tá fechada porque ela fecha mesmo no episódio, tá? Ela é de pistão. O trem chegaria até aqui. Aí você teria que sair do trem rápido, senão você ia ser esmagado pela parede. Aí eu acabei conseguindo sair. E tinha um monte de cogumelo aqui, eu sei lá. Tinha potinho aqui pra fazer sopinha. Aí eu vi sopinha, de boa. Aí eu comecei a sair daqui. Aí eu vi o portal, entendeu? O portal ligado que seria a saída daqui. Aí quando eu tento pular no portal, eu acabo caindo nisso aqui. Aí eu subo uma baita de uma escada, que vocês não estão chegando nada, provavelmente, ó. Vocês sobem ela toda. Tô mostrando pra vocês aqui. Aí eu continuei correndo aqui. Tinha guest aqui, tinha uns negócios muito loucos. Eu não spawnei nada disso na época. Mas era legal o que tinha, né? Naturalmente, né? Aí eu comecei a correr e tal. Tinha os caminhos destruídos de propósito. Eu tinha que pular, tinha que fazer uns parkour muito louco. Eu lembro que eu regravei isso aqui umas várias vezes. Isso aqui foi direto, cara. Foi tenso. Foi tenso, não teve um corte sequer. Então eu comecei a correr. Entendeu? Aí tinha uma hora que eu encontrei isso aqui. Isso aqui eu não andei no canto não, tá, galera? Eu pulei mesmo, foi tenso. E aqui eu vi que não tinha jeito, tive que andar no canto. Então eu andei no canto mesmo.
Aí aqui foi um pouquinho tenso, né? Eu pulei aqui no cantinho também de novo. E aqui no final não foi difícil, foi fácil até. E aí chegou nesta parte aqui, que era a parte onde seria coisa de vídeo de YouTube mesmo, joguinho de YouTube, né? Em que você escolheria um buraco pra pular. O da esquerda levaria você pra lava, o do meio levaria você pro The End, tá? Pelo menos era pra levar pro The End, eu não sei como é que tá agora. Não, acho que isso aqui não é portal do The End, não. Isso aqui é um buraco mesmo. Eu ia cair num buraco da morte mesmo, tá? Então você ia cair pro fim mesmo. E a saída seria o da direita, tá? E como é que você perceberia qual é a da direita olhando pra aquela escada ali? Porque, pra quem não sabe, dá pra você ver a escada dali de cima. O personagem, ele faz mais ou menos essa cena aqui. Ele para aqui, entendeu? Ele olha pros três. Isso, cai burro. Ele olha pros três, ele olha pra direita e ele olha pra cá, entendeu? Aí ele vai pra aquele cantinho ali e pula, entendeu? Aí pulando aqui, ia ter um caminho aqui que vai pra cá e subindo aqui. Tá cheio dessa lava aqui no caminho e tá? Tal. Inclusive tá pingando lava no teto todo. Criava um clima tenso, entendeu? E eu queria botar um som de queimada aqui, mas eu não sabia mexer com edição de som direito, então eu não acabei pondo. Eu só sabia botar música mesmo. Aí tinha mais um pouquinho de parkour, mais um pouquinho de parkour. O vídeo tinha ficado longo, acho que tinha uns 30 minutos aquele vídeo. Eu tô fazendo um vídeo longo aqui pra vocês verem mesmo como é que era o negócio na época, tá? Se vocês quiserem ver esse vídeo da prisão, ver o meu primeiro vídeo jogando Minecraft também, tá? Tá aí na descrição, vocês podem ver, tá no canal, eu vou deixar bonitinho pra vocês, beleza? Corria pra cá, corria pra lá, subia e descia, era um negócio muito louco, entendeu? Um caminho longo e desnecessário, não precisava fazer um caminho tão longo e chato assim, né? Acabou tornando um vídeo um pouco monótono, mas era porque eu queria que a música terminasse certinha. Aí eu chegava aqui, o personagem já tava respirando fundo, que ia conseguir voltar pra casa e voltava, entendeu? E voltava todo deformado, e tava meio Enderman ainda, no fim do vídeo. Voltou meio Enderman, eu lembro até hoje, caramba, cara, caramba. Bom, gente, vamos sair então do Nether, porque eu já mostrei pra vocês, é o que eu queria mostrar pra vocês, tá? Que era a prisão e como é que eu tinha feito a fuga, mais ou menos. E eu acabei parando em algum lugar aleatório, gênio. Onde é que eu tô, Jesus? Pronto. Eu acabei usando o portal certo desta vez. Aquele lá não valeu. Muito bem, gente, é hora da surpresa. E quando eu falo surpresa, eu tô falando da surpresa mesmo, tá? Algumas construções eu não mostrei aqui, tá? Como é que elas são por dentro. Porque não tinha muita coisa pra mostrar mesmo, entendeu? Isso aqui era pra ser uma casa normal, tá? Isso aqui era pra ser uma casa normal, bonitinha, certinha, que eu fiz aqui. Eu queria fazer uma casinha certinha, pelo menos uma vezinha. Isso aqui é a minha casa original, tá? Eu fiz com árvores, tá? Pra quem não entendeu, eu ficava plantando árvore e fazia parede de árvores. Olha só as folhas aqui, ó. Não é zoeira, tá? Aí eu só preenchi de lã o jeito como é que as árvores se formavam. E eu coloquei um R aqui em cima pra ficar legal. Eu vou mostrar as outras construções rapidinho antes de ir pro final, tá? Vamos lá. Isso aqui é só mais uma casa, tá? Vamos quebrar essa porta aqui que tá zoada. Então, como vocês estão vendo aqui, é só mais uma casinha mesmo, besta. Com uma varandinha no teto. Tem acesso pra essa ponte aqui. Isso aqui era um circuito que eu criei, né, pra testar os pistões, só que é um negócio escroto, entendeu? Porque é uma passagem troll, você cai aqui e eles fecham você. Bem legal, né? Então é bem troll mesmo. A casa cinza, vamos dar uma olhadinha na casa cinza, como é que era. Claro que tinha que ter as portas zoadas, né? Que maravilha. Eu não tinha feito muita coisa na casa cinza não, tá, galera? Ela é bem vazia mesmo, ela tem pouca decoração, pouca coisa, tinha umas mesinhas assim que eu fiz, né, mesinha de jantar, que não sei porque eu criei, mas não tinha nada. Vejamos o que mais, aqui tinha quarto, se eu não me engano, assim, tinha um quarto aqui luxuoso, tinha outro quarto igual ou idêntico, dava pra subir aqui também, só que eu tô tentando voar e não dá certo, que levava pra parte do telhado, né. E aqui não tinha nada demais não mesmo, tá? É só um lugarzinho besta pra você acessar as varandas da casa, que a casa tinha varanda, os dois andares de varanda. Pra quê, velho? Nossa, que coisa estranha. Eu não sei porquê, mas eu fazia umas iluminações tão estranhas. Olha só isso, velho. Umas iluminações tão estranhas. Eu gostava dessa ideia do livrinho, né? Porque o livrinho é bonitinho e tal, então eu acabei fazendo isso aqui. Ficou esquisito, entendeu? Ficou esquisito. Isso aqui é o bar do senhor Rafael.
Eu tinha um NPC aqui, que era o senhor Rafael, tá? Ele sumiu eventualmente porque ele não tinha um ticket, aquele etiquetinha de colocar nome, né? Name tag, lembrei o nome. Isso aqui é um... O que é isso aqui? Caramba, não faço ideia. Gente, eu não faço ideia mesmo. O que é isso aqui? Meu Deus. Tá legal. Eu usei também command block, tá, galera? Uma vez pra testar um negócio aqui, que é esse negócio de encantamento, tá? Isso aqui, dependendo do seu nível, você poderia puxar todos os pistões, tá? Quanto menor o seu nível, menos pistões vem, tá? Ou seja, se você estiver no nível 0, nenhum pistão vai pra frente. Você vai pegar realmente encantamentos no nível 1, nível 3, algo assim. Então ele pegava o teu nível mais ou menos e colocava de um jeito bem legal aqui pros pistões aqui empurrarem os livros pra você. O que era bem legal, era uma invenção que eu fiz aí, entendeu? Que me ensinaram no YouTube, eu acabei fazendo, acabei gostando e deixei aí. Ficou interessante, né? Vamos lá então, agora realmente, falando sério mesmo, pro evento final. Bom, gente, eu tive que cortar isso porque, como posso dizer, pra falar a verdade, o que eu queria mostrar pra vocês era pra estar escondido, mas não estava, se é que eu posso dizer assim, né? Pois bem, o que eu queria mostrar pra vocês era essa passagem secreta aqui. Você nem imaginava que tinha uma passagem secreta aqui, né? Né? Pois bem, tinha uma passagem secreta aqui sim. E dá pra fechar ela também. Legal, né? É que a escada rolante para o porão. O porão tem um segredo, e o segredo é bem escroto. Aqui você consegue ver claramente quem se inspirou nas engenhocas daqui. Quem me inspirou, né? Quem me inspirou, não é quem se inspirou. Quem me inspirou a fazer essas engenhocas daqui. Aqui tem só um observatório dentro da montanha e tal. Isso aqui tudo é oco, né? A montanha ficou oca porque eu construí coisa aqui dentro. Isso aqui é um exemplo de um escorpião que eu construí. Ficou bem legal. Vinícius, se você tá vendo esse vídeo, faça esse escorpião no seu mundo, a escultura do escorpião, tá? É a escultura do escorpião que acende quando você vem dar um abraço nele. É um negócio bem escroto. Essa é a invenção que eu fiz, cara. É bem escroto mesmo, mas se você fizer, eu fico feliz, tá? Fico feliz mesmo, isso prova que você viu o vídeo, gostou do vídeo, tá? Porque isso aqui também é uma homenagem pro Vinícius. Pra quem não sabe, eu tô fazendo esse vídeo quando o canal do Vinícius completou 5 anos. Apesar de você estarem vendo isso, esse vídeo, eu vou postar no dia que eu postei meu primeiro vídeo de Minecraft, tá? Que é o aniversário do Minecraft no canal. Só que eu vou passar esse vídeo pro Vinícius ver também. Espero que ele veja, né? Pelo amor de Deus, às vezes ele não vê. Vai saber. Espero que ele veja mesmo. Pois bem, aqui tinha uma passagem secreta também. Acho que tá bugada, galera. Tá bugada. Era pra isso tudo descer bonitinho, tá? Mas acabou sobrando esse bloco aqui. Ficou um negócio estranho. Quer ver, ó? Ó, ele sobe de volta. Ficou esquisito, né? Pois bem, era pra tá um chão bonitinho aqui, lisinho, tá? Esse bloco aqui não era pra tá baixo. Não era pra tá aqui baixo. Aqui tinha uma saída pra aquela direção. Aqui tem outra saída aqui pra, também, pra essa direção. Nada de especial pra você ver por aqui. Isso aqui também foi uma invenção do Vinícius, do Morcego. Basicamente é uma saída secreta pra quem quiser sair sem usar a passagem secreta, tá? Dá pra você entrar também, tem um botão bem aqui. Não existia botão de madeira, senão eu usaria um botão de madeira ali, ficaria bem mais legal. Aqui é a escada rolante, tá, galera? Se eu não me engano, você tem que ficar nesse canto aqui. Eu acho que tá bugado lá no final, velho. Não sei, se bobear não tá. Vamos tentar descer aqui, vamos ver se funciona ainda. Caraca. Desculpa pelo barulho. Uhul. Chegamos. Ai, ai, ai. Galera, eu vou dizer pra vocês. Esta salinha aqui, meu Deus, deu um trabalho de fazer que vocês não têm noção. Muito bem. Esta sala tem várias perguntas, tá? Inclusive, todas elas já estão respondidas aqui, pelo que eu tô vendo aqui, tá? Porque, pra quem não sabe, a resposta, basicamente, de cada pergunta é formar o R, tá? Esse R aqui que vocês estão vendo de ponta cabeça, tá? Eu não vou conseguir mostrar pra vocês direito, tem que ir até o fim da sala pra vocês verem direito, que é um R, tá? Um R gigantesco aqui. Basicamente, você tem que seguir o R
sem saber a resposta, você vai seguindo o R e vai puxando as alavancas. As alavancas estão para baixo, as que estão corretas. As que estão para cima, são as respostas incorretas. E basicamente, cara, se você tivesse uma resposta incorreta, você não conseguiria abrir a porta, tá? A porta não abre. Mas se você tiver todas as respostas corretas somente, a porta abre. Legal, né? Então você tinha que responder todas as perguntas. Quantas perguntas eram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nossa! 15 perguntas. E elas todas estão relacionadas à minha história. Ninguém saberia responder isso aqui, tá? Porque, meu Deus do céu. Vamos lá. Um pouco da minha história está aqui. Isso é uma verdade. Tipo, todas as respostas são verdades aqui. Então... Essa charada aqui, ó. O jogo é sensacional, não me faça rir, Kapowski. Não sei porque eu botei isso, meu Deus do céu. Vamos ver outra aqui. Você precisa puxar todas as alavancas, todas? Isso é uma mentira. É, esta brincadeira é mais difícil do que aparenta ser. Não, até que é fácil, se você for esperto. É, quer saber um segredo? Meu nome é um segredo. Tá certo, aí. Tá certo, tá puxado, tá vendo? Tá certo. É, design de games é fácil. Você mal se esforça para aprender. Isso é mentira. É, eu sou azarado, muito azarado. Tô azarado do que fracasso. Mentira. É, 26 alavancas, sendo que 13 é metade. Coincidência? Não, não é coincidência. Chefe, compositor, doutor, produção. Tá certo? É, isso aqui eu já li. Tempo para quando você está aqui, seja impaciente. Como é que é? O tempo para quando você está aqui, seja impaciente. Tá falando para você não ser impaciente. É, eu não faço parte de uma poderosa união. Por que isso é verdade? What? Ok. É, eu não faço parte de uma panela. Isso é verdade? Ah, entendi agora. É, eu já repeti de ano 8 vezes e já passei por 7 escolas, é verdade? Meu Deus do céu, eu sou um parceiro do Machinima, invejoso demais, é verdade? Eu sou invejoso mesmo, gente. Eu já li. É um aluno excelente, sempre tira notas muito altas. Dá pra perceber que é mentira, né? Eu não faço sucesso e não sei por quê. Por quê? Na verdade... Burro. É burro mesmo. É, eu sou machinho, mas depois de 1 ano e 3 meses. Isso faz tempo, velho. Meu Deus. É, as pessoas cantam a minha introdução original. Cantam mesmo. É, meu bordão é bebida ao show do R. Sou o R, verdade? É, as luzes lá em cima só mostram o número de erros. Mentira, porque só pra mostrar a verdade. Isso aqui é uma dica, tá? Panelinha, isso chamamos de união. Açúcar mesmo. Eita, isso não faz sentido. Eu sou corajoso, não tenho medo de aranha ou monstros. Já dá pra entender que é mentira, todo mundo sabe que eu tenho aracnofobia. Eu já pensei em deletar meu canal diversas vezes, verdade? Meu Deus do céu, isso é uma baita de uma verdade. É, Eu já li essa. As placas que falam verdade são as verdadeiras. Eu não sou um erro. Eu sou um erro, uma falha humana, um engano, verdade? Bom, tecnicamente a ideia do canal é essa. Esta deve ser a última alavanca, realmente é a última alavanca, tá? Essa seria a resposta número 16. E você entraria aqui, e estaria escrito aqui. O que você conseguiu abrir? Como você sabe sobre a minha vida nesses detalhes? Ah, entendi! Você olhou para o teto e descobriu que nele existia uma resposta que quebra a cabeça, certo? Se não, você realmente sabe sobre minha vida e todos os detalhes. Bom, agora vai em frente, enjoy. E não tem porcaria nenhuma aqui, tá ligado? Meu Deus do céu. Você seria capaz de acreditar que esse... É, isso é do Vinicius 13 também. É, botões podem abrir e fechar cada um, faça um teste. É, eu já fiz. Isso aqui é uma porta de esmeralda, eu não sei porque eu fiz isso, achei bonito. E eu queria fazer, galera, esse elevador aqui, eu não sei se ele funciona hoje, se bobear ele não funciona. Quer fazer um teste? Vamos fazer um teste então, peraí. É, se eu não me engano, eu tenho que estar aqui, ó. Não funciona. Já descobri. Meu Deus, daí tá quebrado, velho. Deve ter quebrado, ou queimou, ah, queimou, tá explicado, queimou todo o circuito, por isso que não funciona, burro, é, tá legal, fazer o que, né, isso aqui é do Vinicius 13 também, é, aqui tá todo o circuito da caixa, meu Deus, cara, que bagunça, velho, olha isso, velho.
Nossa, eu tenho certeza que o Vinícius teria. Ele tá chorando, velho. Nossa, daí dá uma agonia. Daí dá uma agonia dos infernos, Vinícius, desculpa. Eu não sou bom em Redstone, tá? Eu sou horrível. Tanto que quando eu vejo o Vinícius trabalhando na Redstone, eu fico babando, cara. Na moral, eu fico mesmo. É, muito bem, vamos voltar pra dentro aqui. E vamos mostrar a parte de baixo. Vou até quebrar o vidro pra não ser tão feio assim, galera. Olha o circuito aqui embaixo, cara. Esse aqui é a coisa mais bonita que eu consegui fazer, sério. Os circuitos são as coisas mais bonitas que eu consegui fazer mesmo, tá? E todas as alavancas têm circuitos. Todas as alavancas têm circuito por quê? Pra indicar a resposta certa, a resposta errada, etc, etc. Porque precisava, né? E como precisava, eu precisava fazer com que uma resposta errada seja o suficiente para fechar a porta. Legal, né? E claro, né, você não precisa puxar essa alavanca pro último. Eu não sei como eu faria isso, tecnicamente, falando sinceramente. Bom, você pode subir simplesmente pisando aquela peça de frente ali. E nós subimos tudo de volta. Mundo velho, né, cara? Meu Deus do céu. Mundo velho, gente. Bom, gente... Eu não lembro que dia, eu não sei que dia que eu vou postar isso, tá? Eu com certeza já vou ter feito aniversário, eu já vou ter 27 anos, eu já vou ter feito mais um ano no canal no YouTube. Eu não sei se eu vou ter uma casa, porque pra quem não sabe, eu vou contar a verdade pra vocês. Eu não tenho uma casa, eu moro na casa da minha avó. Há 5 anos atrás, eu perdi a minha casa, tá? Isso me desanimou? Não me desanimou, eu achei até bem louco, pra falar a verdade, porque eu era uma criança idiota. Meu Deus do céu, tô falando sério aqui, tá? Eu era bem estúpido mesmo, tá? Então, enquanto eu vou andando no mundo aqui, eu vou contando pra vocês essas coisas aqui. Eu sei que o vídeo já tá longo, tá? Não se preocupe, se você quiser, você já pode fechar o vídeo. Você não precisa continuar vendo o que eu vou contar aqui, tá? Eu já mostrei quase que todo mundo mesmo. É sério, eu quase mostrei tudo. Assim, aquele elevador levava a esta torre aqui. Aqui seria uma cidade voadora, né, que interligaria com aquele castelo voador. Só que eu sou preguiçoso e não tinha coragem de montar um negócio tão grande, né, então acabei não montando. Aqui tá, esse é o início, não tem nada aqui, meu Deus do céu. E o engraçado é que eu fiz um negócio mó grande pra subir pra depois descer, tá ligado? Pra que isso? Pra que? Ó, o pistão tá ligado, uou, não tô entendendo mais nada nesse mundo. Mas, pois bem, como eu tava dizendo, eu tava contando sobre a minha história, né? Na época, nossa, eu me lembro, eu tinha começado o canal mesmo naquela época, cara. E as coisas, assim, eu era muito ingênuo, não sabia editar vídeo direito, não sabia fazer as coisas bonitinhas, meu microfone era um lixo, eu tinha vários fatores aí que me incomodavam, mas eu precisava continuar seguindo em frente, né? A parte de obsidian tá desse lado aqui, eu tava querendo fazer tudo de madeira marrom, ó. Que doido, né? Enfim, eu queria fazer também as árvores de redstone pra entender. Eu tô ficando maluco, gente. Eu tô querendo fazer uma coisa que não existe nesse mundo, vocês estão vendo aí, né? Isso não existe, mas eu quero fazer, porque é muito louco. Ai, eu não tô contando nada da história, gênio. Vamos contar a história aqui, então, enquanto eu dou uma voltinha pelo mundo aqui, né? Porque o cogumelo ficou zoado, ó. Ó, o que aconteceu aqui, ó. Ó, alguém me explica o que aconteceu com esse cogumelo. Uou, os cogumelos bugaram, velho. Ó, alguém comeu o cogumelo aqui. É o Mario. O Mario visitou meu mundo aqui, ficou comendo cogumelo. Que horror. Ai. Enfim, como eu tava falando, gente, eu tava fazendo vlog na época. Eu comecei a fazer Minecraft logo depois. Aí minha casa, eu perdi a casa. Meus pais não conseguiram pagar uma só vezinha assim, se atrasaram num pagamento só. E o cara correu atrás da casa, viu que a casa valia mais. Aí correu atrás e conseguiu, ganhou a casa de volta. Isso foi frustrante, entendeu? A gente perdeu a casa, teve que correr atrás, entendeu? De novo, de uma moradia. E eu tô morando até hoje na minha avó, cara. Tô aqui na casa da minha avó, tô editando vídeo do jeito que eu tô editando hoje. E olha lá, hein? E se bobear, eu já vou estar morando numa casa, tá? Já vou ter feito o vídeo da casa, já vou estar numa casa. E olha lá, hein? Então isso aqui é tipo um vídeo máquina do tempo, cara. Porque provavelmente eu vou rever este vídeo
depois de muito tempo, que é um ano, quase um ano, né? Não é bem um ano porque já passou uns 3 meses de um ano já, então digamos que são um vídeo de 9 meses, né? 9 meses depois, assim. É, ainda não deixa de ser bastante tempo, né? Mas é isso, gente. É, eu fico muito feliz que vocês me apoiam, gostam dos vídeos aqui do canal, que vocês assistem, dão um joinha em todos eles, dão seus comentários, eu leio todos os comentários, até comentário que eu não gosto, eu leio, eu não respondo, mas acabo lendo, certo? Então é isso, eu fico muito feliz mesmo com o apoio de vocês, é gratificante. Eu sou um cara assim, cara, que eu não falo esse tipo de coisa nos meus vídeos. Eu não fico falando, pô, galera, obrigado pelos comentários e tal, mas eu tenho que acabar agradecendo uma hora. Eu só não fico fazendo isso porque eu acho muito repetitivo, mas não é ruim, entendeu? É um negócio bom e eu não boto isso na minha cabeça porque eu sou uma mula. Ai, meu Deus do céu. E eu só pra fazer, só num vídeo de Minecraft pra falar um negócio desse, né? Meu Deus do céu, que horror. Pois bem, gente, eu gravei esse vídeo nesse dia, tá aparecendo na tela, tá? Vocês estão vendo aí agora. Eu gravei o vídeo neste dia e eu tô postando ele neste dia que tá aparecendo na tela agora, pra vocês verem que passou 9 meses mesmo pra lançar este vídeo. Eu não sei se na programação do YouTube vai aparecer na box de vocês. Eu espero que apareça, né? É, o nome dessa ilha é Yin Yang, porque Yin Yang, porque o Yin é o lado do bem e o Yang é o lado do mal, né? Tipo, é o equilíbrio entre as coisas, então ficou meio Nether e meio The End, ficou estranho, né? Louco, né? Inclusive tem até lava aqui, um negócio bem louco mesmo. A ilha é toda estranha, ó. Sabe por que tá assim? Porque eu usava um monte de beacon. Eu tô falando sério, eu construí um monte de piramidinha de beacon pra poder iluminar até lá em cima e saber como é que era a ilha de cima pra baixo. Aí quando chegava na luzinha do bico eu parava. É sério, era assim como eu fazia, entendeu? Essa ilha. Então eu teria que preencher de gelo de novo, mas eu não acabei fazendo isso. Pois bem, né? Então, continuando aqui, cara, eu lembro que quando eu tava na casa da minha avó, eu entrei numa xirma e eu achei que a minha vida ia melhorar e não acabou mudando nada. Eu só comecei a ganhar pelos vídeos. Aí eu tô querendo sair do Machine pra entrar em outra network, não sei, eu tô vendo ainda isso daí, eu não sei se eu vou já tá numa nova network, se bobear eu vou, e se bobear eu não vou, se bobear eu vou tá na BRTV, não lembro se é, ou é BBTV, não lembro mais o nome, tô ficando maluco, gente, eu tô ficando maluco mesmo, isso aqui são testes pra ver qual ficaria a cor do melhor do show do R, se vocês querem uma série de Minecraft no canal, vocês comentam neste vídeo aqui, depois de um ano, eu vou ver esse vídeo de novo, depois de um ano, não, de 9 meses, né? E pensar a respeito. Se vocês gostarem, deixarem bastante like, deixar bastante comentário falando o que quer, a gente traz pra vocês, tá? Eu não me importo de trazer Minecraft, porque Minecraft é legal, entendeu? Só que eu não vou trazer neste mundo, tá? Este mundo aqui não. Eu vou fazer um mundo novo. Eu vou começar do zero, com minhas coisinhas na cabeça, muito louca. Se vocês querem este mundo específico, a gente pode até trabalhar nele, mas vai demorar, entendeu? E não vai ser no Survival, vai ser no Criativo, neste mundo. Se for pra criar um mundo novo, vai ser no Survival. Aí eu vou trabalhar no Survival mesmo, vou começar do zero mesmo, vou ser atacado por esqueleto, vou tomar susto, vai acontecer um monte de coisa, né? Vai acontecer um monte de coisa. E o engraçado, galera, é que foi o Vinícius que me inspirou, o Vinícius 13, que me inspirou a fazer esse vídeo aqui. Ele completou 5 anos lá no canal dele de Casa Automática, eu acho que é isso, ou 5 anos de canal, acho que foi 5 anos de canal, 5 anos de canal dele, tá? Não foi nem da Casa Automática dele, até porque o canal dele é só de Minecraft, então eu tô fazendo aqui 6 anos de Minecraft, né? Eu não sei se ele tá comemorando o aniversário de novo, tá? Ele deve ter comemorado, ele vai comemorar em breve. É o dia que ele vai comemorar, é o mesmo dia que eu gravei este vídeo, então se você não lembra, volta no tempo atrás aí que você vai ver. Beleza? E agora eu tô na parte da edição e eu percebi que eu não contei nada da minha história, gênio. Então eu vou reservar este momento especial para contar a minha história. E também eu tenho uma revelação secreta no final também, nesse trechinho aqui bem legal pro Vinícius. Então fica até o final aí, Vinícius, se você puder. Ou pula até o final também, né? Tem gente que não quer saber a história dos outros e já vai pro final. É esperto, né? Pois bem, quando eu comecei o meu canal no YouTube, eu tinha o intuito de fazer amizade com os outros YouTubers. Eu não tava pensando realmente em ser famoso, conhecido ou entreter o público. Eu queria cativar o povo que me cativava. Aquele povo que fazia vídeos e me deixava feliz, né? Me fazia ver as coisas de um jeito que eu... Cara, não sei explicar. Não tem como dizer isso, né?
Hoje eu vejo os vídeos desses caras, como eles cresceram tanto, e eu fico muito feliz pelo sucesso de todos eles. E eu admito, eu sou bem invejoso mesmo. Eu nunca tive o tamanho do sucesso que eles têm, mas eu tenho algum sucesso, pelo menos isso. E disso eu não posso reclamar. Então pra você que é youtuber também, ou quer ser youtuber, pode criar seu canal no YouTube, só não almeje algo muito grande de cara. Você tem que construir o seu futuro, você tem que construir o seu sucesso. Isso é uma lição que eu aprendi de vida com o tempo. Demorou muito, eu era muito ingênuo e muito babaca, e eu queria as coisas muito rápido, porque eu sou acostumado a conseguir as coisas bem rápido, né? Então eu acabei crescendo de uma forma um tanto quanto errada. Na realidade, eu fiquei muito tempo crescendo devagar, e de vez em quando eu crescia muito rápido, instantaneamente, fazendo algumas coisas que nem eu mesmo entendia como elas faziam crescer. É, meio doido isso, né? Pra vocês terem uma ideia, o vídeo que mais fez sucesso no meu canal é o vídeo de domesticando o Brontossauro do Ark. E olha que aquele vídeo nem ficou tão legal assim. Pra falar a verdade, é até um vídeo monótono, mas é um vídeo que trouxe muitas visualizações pro meu canal. E muitos inscritos também. Então eu tenho que lembrar de domesticar de novo um outro Brontossauro, porque aí eu vou ganhar mais visualizações. Mas enfim, eu nunca tive muitos amigos. Isso porque eu era bem antissocial mesmo. Eu não ia bem na escola. Pra vocês terem uma ideia, eu era chamado de Dumbo. Isso mesmo, aquele elefante, o Dumbo. Aquele elefante da orelha gigante, tão grandes que podiam ser usadas como asas. E olha que eu não sabia voar, hein? Enfim, eu tive uma infância muito difícil. Eu sofria bullying todo santo dia. E não era bullying fraco não, era bullying pesado, dependendo da escola que eu estudava. Como vocês viram no questionário, eu repeti de ano 8 vezes e passei para 7 escolas diferentes. Aquilo não é mentira, é tudo verdade. Eu repeti várias vezes de ano. Às vezes eu passava por conselho, mas ainda considerava uma repetição, porque eu não tinha passado honestamente, né? Então vocês podem considerar que eu sou um fracasso estudantil. Isso mesmo, eu fui péssimo na escola, eu fui horrível na escola. Então se você é péssimo na escola, mas você vê o exemplo que eu me tornei, mesmo que não seja uma coisa muito grande, eu sendo alguma coisa, pelo menos, eu acho que é um bom motivo para você não desistir. As pessoas são boas dependendo do que elas fazem. Eu não sou bom para estudar, eu tenho meus problemas para estudar mesmo. Eu tenho déficit de atenção e eu tenho um ouvido alterado. Eu não consegui ouvir o professor. Pra você ter uma ideia, o único jeito de eu conseguir ouvir o professor, eu tinha que ser o da linha de frente, eu tinha que estar nas primeiras carteiras pra conseguir realmente ouvir o professor. E eu sempre sentava no fundão, porque eu era pequeno, não sabia a ideia dos problemas que eu tinha, e aí eu acabei condenando a minha própria educação. E eu não conseguia estudar, eu era bem desanimado, eu era bem infeliz. Mas isso só na escola, porque quando eu chegava em casa, eu gostava de ficar jogando o dia inteiro no computador, no videogame, eu zerar os jogos, fazer as coisinhas que as crianças de hoje em dia fazem, que é virar um gamer. E obviamente eu era a criança mais estranha que os pais tinham, porque eu era castigado direto e mesmo assim não adiantava de nada. Eu não ia bem na escola. E olha que castigo geralmente funcionam para melhorar o desempenho do filho, não é? Pois bem, eu fiquei sem computador por vários dias, eu fiquei sem meu entretenimento, meus brinquedos por vários dias. Podemos até dizer meses, né? Eu fiquei meses e meses sem poder brincar e apenas sofrer com castigos e castigos e castigos. Até o momento que meus pais disseram, chega! Não é possível que esse menino tá indo mal de propósito, né? Ele tá sofrendo aqui, tá sem seus brinquedos, tá sem seu computador e ainda continua mal. Tem alguma coisa errada com ele aí. E foi aí que começaram a fazer os testes, procurar um médico e tal, e os médicos sempre diziam que eu era perfeito, até fazerem o teste de ouvido, né? E descobriram que eu tinha um ouvido alterado. Eu consigo ouvir mais que o normal. Ah, então você deveria conseguir ouvir o professor, não é? Pois bem, eu consigo ouvir tons de som mais alto. E dependendo do som, eu não conseguia ouvir os tons mais baixos. O professor, ele soava mais baixo. Os alunos que conversavam do meu lado soavam mais alto. Então não adiantava eu estudar lá no fundão. Eu tinha que estar na frente, ouvindo o professor de cara. Então justamente por isso eu não conseguia entender um pingo do que o professor falava. Eu não conseguia raciocinar, não conseguia, cara. Eu não conseguia estudar. Até chegar um momento que nem adiantava mais sentar na frente. Eu já estava tão avançado de tanto passar pelo conselho que não adiantava mais estudar. Você não sabia o básico, você não vai conseguir aprender o avançado. E foi o que aconteceu comigo. Eu acabei sendo condenado, cara. Só que aí, de alguma forma, eu consegui entrar numa escola bem facinha e passar, honestamente. Foi bem difícil, mas eu consegui. Eu passei o primeiro, o segundo e o terceiro colegial, honestamente. Foi sofrido? Foi sofrido. Bem sofrido, por sinal.
mas eu acabei conseguindo, né? Inclusive, me tornei exemplo de aluno. Eu era um dos poucos alunos que realmente prestava atenção no professor. E isso depois eu descobri o problema, tá, galera? Porque antigamente eu não sabia do problema, então eu nem dava bola pro professor. Pra vocês terem uma ideia, eu dormia na sala de aula. Isso mesmo, todo santo dia eu dormia na sala de aula. Isso porque eu jogava até a madrugada. Jogava joguinho até madrugada. Ah, mas por que você jogava até madrugada? Deve ser por isso que você não ia bem na escola. Nem é por isso. Ir pra escola me dava sono. Eu não conseguia entender uma palavra do professor, o que o professor falava. E aquilo me dava sono. Então eu acabava dormindo na aula de a cara dura. Eu não ligava, cara. Eu queria dormir. Então eu acabava dormindo, entendeu? E eu acho muito emocionante estar fazendo um vídeo contando a minha história aqui pra vocês. Porque tem gente que é fanzaça, meu, assim, gente que me adora, gente que me ama, gente que olha pra mim e fala assim, eu quero ser que nem o R um dia. Não necessariamente o R, porque o R é bem tapado, vamos concordar com esse lance aí, porque eu sou bem tapado mesmo. Eu posso até ter uma mente superior, eu tenho assim, eu consigo raciocinar rápido as coisas, eu consigo perceber rápido, e isso é bom pra um jogador, mas eu tenho vários defeitos também, eu não sou perfeito, né? E eu também não gostaria de ser perfeito, até porque uma pessoa perfeita não é boa, ela é ruim. Se você é perfeito, quer dizer que você não tem defeitos. E se você não tem defeitos, você não tem, não tem, como posso dizer, uma fraqueza para a pessoa apontar para você e dizer que adora aquela sua fraqueza. Porque as pessoas realmente gostam da fraqueza dos outros. Se você encontra, sei lá, um cara que não tem medo de jogo de terror e for jogar um jogo de terror, você não vai achar graça, porque ele vai tomar susto. Não vai tomar susto. Você vai olhar pra ele com cara de bunda e que vai tomar susto é você. Uma coisa que eu aprendi como youtuber é quando alguém de fora se oferece pra participar de um certo vídeo seu. Ah, eu quero aparecer no vídeo de Ark, por que você não me chama? Eu tô aqui, eu posso te ajudar, você fala que não tem gente pra te ajudar. O problema não é nem você se oferecer, é muito fácil até aceitar o seu convite. O problema realmente é saber quem é você. Se você realmente é de confiança. Se eu for lá tentar gravar um vídeo e você for um cara que vai estragar tudo, vai destruir a casa, vai matar os dinossauros, já imaginando o prejuízo que isso ia dar pra série? Pois é, existem esse tipo de pessoa. Ah, R, mas eu juro que eu não vou fazer isso. Não adianta. Eu até entendo, entendeu? Gente, eu já me ofereci pra vários canais, assim. Eu, pessoalmente, participar da série, falar que eu quero ajudar e tal. E eles não respondiam. Eles, tecnicamente, recusavam no silêncio. É meio duro receber esse tipo de resposta? É. Mas vocês têm que compreender, o youtuber é assim, eu também sou assim, infelizmente. Às vezes eu falo na cara, entendeu? Que não dá por causa disso, aquilo. Eu realmente às vezes falo na cara, porque eu realmente não gosto de deixar as pessoas sofrendo por antecipação, sem uma resposta, sem saber do porquê. Tem gente que me chama pra fazer um vídeo e eu falo, beleza, vamos fazer um vídeo. Aí no dia seguinte o cara esquece que me chamou pra fazer vídeo e nem me chama mais. E achei um incômodo eu falar assim, hoje não tinha que gravar um vídeo, entendeu? É uns negócios muito loucos, YouTube. Você tem que concordar comigo que é bem doido mesmo. E, gente, eu falei que nem um tagarela, né? Nossa, como eu falei, desculpa por isso, mas eu espero realmente que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Vinícius 13, eu reservei a cela da prisão mais importante pra você. Você tá no topo, cara. Isso quer dizer, assim, que você quer saber que prisão é essa? Essa é a prisão das pessoas que eu gostaria de conhecer, das pessoas que eu gostaria de apertar a mão, ter um papo, falar. E o Vinícius tá lá no topo, cara. Vocês entendem o que isso significa? Significa que ele é o cara que mais me inspirou no Minecraft. Porque em outras coisas ele não me mostrou. Ele só me mostrou ele mesmo no Minecraft, as coisas que ele faz no Minecraft. E isso ajudou a minha série do Minecraft de certa forma, né? Não que tenha ajudado porque a série não era uma série. Eu às vezes trazia vídeo de Minecraft sim ou não, tal, do meu mundo e assim. E pessoal, me faz um favorzinho, sim, você inscrito, me faz um favorzinho. Você gosta do Vinícius 13? Você gosta de mim? Então me faz esse favorzinho, reserve esse tempinho aqui pra mim, pra você, pro Vinícius. Vamos divulgar este vídeo pra ele, é uma homenagem pra ele, é um vídeo pra ele. É pra vocês também? É pra vocês também. Mas é mais pra ele do que pra vocês. Porque ele é um cara que me inspirou bastante, eu gostaria muito que ele visse. Eu ficaria muito feliz mesmo. Então, por favor, façam isso, tá? Eu não tenho nenhuma segunda intenções. Quero mostrar pra ele que ele emociona as pessoas, emociona mesmo.
pessoas que ele já conheceu, que ele bateu o papo, mesmo que seja por um ou dois minutos, porque foi mais ou menos assim com entre eu e ele, nós já conversamos, mas eu não sei como é que ele vai reagir, se ele vai realmente ver este vídeo. Então seria bem legal da parte de vocês, vocês aparecerem no último vídeo do Vinícius lá e derem um apoio nos comentários, falar com a galera, chamar a atenção dele. Vocês podem até pensar que isso é uma ideia de trazer os inscritos do Vinícius pro meu canal, mas nem é isso, porque meu canal nem é de Minecraft, tá? Então fica tranquilo. Pode ter Minecraft? Pode, mas na ideia não é essa. A ideia realmente é emocionar ele de volta, tá? Então, por favor, muitíssimo obrigado. Eu não sei como é que eu vou estar em 2017. Eu espero que eu esteja muito animado, muito feliz, ativo, funcionando com o canal direitinho, porque vai passar 8 meses. Eu acabei de ver aqui na edição que são, na realidade, 8 meses depois que esse vídeo foi produzido, tá? E, gente, eu tô tão emocionado, tô quase chorando aqui, eu tô falando sério. Caramba, é sério, pior que eu tô quase chorando mesmo. Muito bem, eu espero que você, que eu tenha passado a emoção pra vocês, que eu tenha passado a emoção pro Vinícius e que eu tenha o inspirado a continuar. Às vezes não, às vezes eu acabo fazendo o contrário e o cara nem quer mais continuar porque eu tô desanimando ele, na realidade, como assim, tá ligado? Mas é isso, me dê seu apoio, divulgue a mensagem, ficarei muito feliz se você o fizer, beleza? Então é isso, um abraço, fico um show do Rei em breve e fui, falou!